Grande Deus é o pão. E é dono do meu dia até o fim. Flecha, tudo que faço, relato pra defender meu direito. Eu falo e bato no peito. Sei qual o vento levou, oh, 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 foi pra bem longe daqui. Fez demarcação de terras e ainda PEC 215, não! Não, a PEC 215.